Eletrônica Novo Som mais uma vez. Dessa vez apresento para vocês um Banda Ice 2500. Esse amplificador é um 2500 a 2 ohms. Esse amplificador, se você for olhar hoje, pessoal, esse amplificador é o equivalente ou referente ao Banda Ace 3002. É o mesmo projeto, é o mesmo amplificador. Só que esse aqui é um 2500, né, que é o mais antigo. Mas é o mesmo amplificador, 3.500 watts ou 3.000 RMS. Usa o mesmo microcontrolador, o mesmo projeto, a mesma placa. Vamos lá, esse equipamento aqui, pessoal, queimou, pegou fogo na fonte aqui na realidade. Estou olhando aqui, danificou até a placa. Mas como o amplificador está muito bom a placa, no restante, ó, tá tudo novinho a placa. Ó, tá toda inteira. Tá intacta a placa, o equipamento do cliente. Deu uma danificada aqui, ó. Vou desmontar isso aqui. Vou desmontar ele da placa aqui, verificar o que queimou. Queimou uma série de coisas. Queimou uma série de coisas aqui da fonte. Aparentemente só esses 3 MOSFET, mas bem provável ter queimado aqui os 6, o drive e o microcontrolador, que esses equipamentos geralmente queimam, esses amplificadores. Quando queima a fonte, ele queima. Fusível recomendado 125 amperes pelo fabricante, tá ok. Talvez foi por causa de baixa bateria lá do cliente, acabou danificando a fonte, ou alguma sujeira, alguma coisa, algum pedacinho de fio caiu, bateu em cima aqui desses MOSFET aqui, que acontece muito também. O cliente vai fazer a instalação muitas das vezes, ligar os fios aqui, ó, aí solta aqueles pedacinhos de fio, não estanha ou não faz o devido processo legal ali para colocar o cabo aqui, e aí às vezes acaba caindo aí um pedacinho de fio, uma fagulhazinha de fio, bate aqui em cima. Aí leva a essa situação. Já peguei vários assim. Vou desmontar essa placa aqui pra gente ver o estado que ela está. Mas é um amplificador muito bom esses aqui da banda. Principalmente essa linha aqui. Essa linha Ice aqui, 2500. Como eu disse pra vocês, é o mesmo projeto, é o mesmo amplificador de 3002. Esse amplificador aqui, a 14.4, ele dá aí uma média de 3.700 watts RMS, por aí, esse amplificadorzinho aqui, esse 2.500 aqui. Vamos ver se a gente consegue recuperar a placa aqui, que danificou bastante. Quando eu falei para o cliente queria o equipamento, eu falei para ele que a gente ia fazer um ajeito aqui para aproveitar esse equipamento dele, senão vai ter que jogar fora o equipamento. Tá super novo esse amplificador. Só que a fonte que pegou fogo. Vamos lá. Ver se a gente consegue arrumar ele. Eu já vi aqui um problema aqui. Entrou em curto aqui um diodo. Diodo da fonte. Ele usa 4 diodos retificador aqui. Tanto que a maioria desses amplificadores até 3.000 watts só usa 2 diodos para fazer a retificação do secundário. Esse aqui usa 4. E a fonte dele são 2 transformadores. Ou seja, ele trabalha em paralelo aqui os 2 amplificadores para aumentar a amperagem do equipamento. Trabalha com 6 MOSFET de cada lado, mas é um super amplificador. E usa aí 4 diodos para retificar a fonte. Usa 2 para cada fonte, cada transformador. Muito bom esse projeto, eu gosto muito desse amplificador. Agora é um pouquinho cara a manutenção, porque quando queima muita coisa, principalmente aqui na fonte. Mas o estágio de saída tá todo intacto, todo bonitinho. Vamos desmontar isso aqui, tirar esses MOSFET aqui pra gente ver. Pessoal, o defeito inicial desse equipamento aqui, já tô vendo aqui. Tô vendo ali na estrutura, foi água. Caiu água dentro do amplificador. Foi isso que levou a queima. Entendeu? Caiu água.
Aqui, ó. Isso aqui é marca de água, ó. Ferrugem. Ó, aqui. Caiu a água aqui dentro do equipamento. Bem provável que o parafuso aqui deu positivo. Eu tô vendo aqui, ó. Caiu. E essa água se instalou bem em cima dos MOSFETs aí que entrou em curto. E aqui também na fonte, ó, onde pegou fogo no diodo, ó. Esse foi o problema que levou. Esse foi a situação, a causa que levou à queima desse equipamento. Vou tirar aqui esses MOSFETs aqui, verificar, limpar essa placa pra gente dar continuidade aqui ao vídeo, se a gente vai conseguir resolver o problema desse equipamento ou não. Desmontei aqui, pessoal, olhando aqui, danificou bem a placa, ó. Ó, danificou bem a placa, ó. Estrilha. Danificou bastante. Vamos fazer aqui uma restauração nessa placa aqui, para aproveitar a placa desse amplificador desse cliente. Só foi esse lado aí da fonte. Se tivesse furado a placa aí ficaria mais difícil, mas como não chegou a furar a placa, mas danificou bastante, vamos fazer um ajeito aqui. Eu vou desmontar isso aqui, vou limpar isso aqui direitinho, limpar pra gente ver o que conseguimos fazer aqui. Olhando aqui, pessoal, fiz o teste aqui, teve uma faísca aqui de fogo aqui na região do diodo aqui, mas isso aqui foi só um curto que deu aqui por causa da água, da umidade, que aqui trabalha com 200 volts. Quando a água caiu aqui dentro, deve ser que o equipamento estava ligado, e aí deu esse curto. Mas verificando aqui, o diodo não tá ruim não. Tá bom. Só deu uma faísca ali, mas não tá ruim não. Só limpar ele aqui. Vou tirar ele fora, limpar e fazer uma limpeza em volta aqui e já tá bom. Ele não danificou o diodo não. Agora aqui na placa a gente... Eliminei as trilhas, verifiquei, não queimou o estágio de cá de fonte, nem o de lá. Só queimou mesmo os 3 MOSFET aqui da fonte. Deve ter queimado o 4427, vou verificar aqui agora, alimentar ele aqui pra gente ver. Vou alimentar aqui pra ver se esse lado aqui queimou também. Vamos tirar as provas agora se queimou, né? Esse aqui danificou a placa, danificou a trilha, danificou as trilhas aqui, mas dá pra gente recuperar. O equipamento tá todo novo, não precisa jogar fora. Vou ver se danificou aqui o microcontrolador e as outras coisas. Não danificou não. Funcionando, tá gerando PWM. Tá gerando PWM perfeitinho aqui na fonte. Não queimou nem o 4427. O que aconteceu aqui foi o curto mesmo, que caiu a água. A água caiu em cima. Caiu em cima aqui dos MOSFETs. E o equipamento eu acho que estava ligado. Deu aquele curto aqui debaixo da placa, por causa da voltagem aqui dos capacitores. Vou descarregar ele aqui. Fazer a limpeza aqui pra gente... Essa limpeza aqui nesse diodo aqui, pra gente já começar a montar esse equipamento. Verificando aqui, tinha dado uma faísca de fogo aqui. Deu uma faíscazinha aqui, mas nada de muito grave não. Deu uma faíscazinha aqui por causa exatamente da água. Mas já tá. A água passou aqui e acabou. A água com eletricidade não combina, né, galera? Água com eletricidade não dá certo. Vou montar ele já no lugar. A plaquinha tá toda bonitinha, só isso aqui que danificou, mas agora nem os MOSFET aqui do lado de cá danificou. Nem o 4427, nada, por sorte do cliente. Deu uma estragadinha na placa aqui, a trilha
encostar bem aqui pra gente poder visualizar. Deixa eu ver aqui a câmera, ó. Tá vendo aqui, ó? Danificou essas trilhas. Vou colocar uns MOSFETs aqui. Vou colocar um isoladorzinho aqui em cima dessa, onde descascou aqui a trilha. E vou colocar uns resistores PTH aqui de 1/8. Aqui de 1/8 e esse equipamento vai ficar zerado. Já vai estar funcionando. Vou fazer essa pequena cirurgia aqui, pessoal. Colocar esses resistorzinhos aqui, ó. Aqui é os resistores de gate. Como danificou a trilha, não tem como recuperar a trilha aqui porque queimou. Fiz esse pentezinho aqui, ó, com 3 resistorzinhos de 10R, 1/8. E vou soldar eles aqui. Soldar eles aqui já vai resolver o nosso problema com essa trilha aqui rompida. Esse amplificador é muito bom. Eu gosto muito desse amplificador. É muito potente, muito resistente. Para você ter uma ideia do que eu tô falando, quem conhece esses amplificadores da banda sabe muito bem do que eu tô falando. Mas esse amplificador foi fabricado no mês 9 de 2010. Os amplificadores banda, dá para você ver a data de fabricação através do código de barra deles. Primeiro ele começa com mês e depois com ano. Os primeiros números é o mês e o segundo número aqui é o ano que foi fabricado. Então aqui, ó, 0910 foi fabricado no mês 9 de 2010. Primeiro está o código de barra, o modelo do equipamento, e depois do código do modelo do equipamento está a numeração, 4 números. 0910 é o ano de fabricação e mês de fabricação. Então o equipamento de 2010, vamos colocar na ponta da caneta, o equipamento de 2010 está funcionando até hoje em 2022, entendeu? Então não é um equipamento qualquer, é um equipamento muito bom e tal, perfeito. E só danificou esse equipamento por causa da água que caiu na placa. Se não fosse a água, o cliente estava tocando com ele a vida toda aí. Por isso que o cliente pediu para mim consertar. Falou, não, cara, eu tenho muita estima com esse amplificador me acompanha há mais de 10 anos, nunca deu problema. E realmente está todo original. E não vai dar problema, só deu problema nisso aqui. A gente vai fazer um serviço aqui bem feito e ele vai ficar a vida toda de novo. O cara usa corretamente e vai ficar com o equipamento, tem um equipamento aí para a vida toda. Esse é o diferencial desse equipamento aqui. Eu achei que tivesse queimado aqui muita coisa, microcontrolador, mas graças a Deus não queimou não. Só queimou mesmo esses MOSFET aqui e fazer essa recuperação na trilha aqui, que dá um certo trabalho, né? Bem trabalhoso, não é só colocar o MOSFET no lugar e soldar, né? Tem que fazer aqui esse gatilhozinho aqui, que não é uma gambiarra, é uma restauração aqui da trilha, né? Gambiarra é quando é mal feita. Quando é bem feita, não é gambiarra. Ó. Quando é bem feito, não é gambiarra, né, pessoal? Dá uma olhadinha. Ficou legal. Agora eu vou soldar tudo aqui. E aparentemente o amplificador tá perfeito. Vou soldar os MOSFETs aqui só e verificar as trilhas aqui se tá tudo ok. E ligar esse equipamento. O MOSFET original desse amplificador aqui é o IRFB 3207, já falei em outros vídeos aí, você pode colocar na falta o IRFB 438, o STP 170N7F6. Esse 3207 aqui, pessoal, é um MOSFET de 60 volts, 130 amperes, se não me engano. Você pode colocar o STP aí, que a banda também usa, o STP 170N7F6,
Você pode colocar também o RFB 438, que também vai dar certo. É a mesma especificação do MOSFET interna. Você pode colocar também o IRFB 448, que vai funcionar também. O IRFB 377 também vai funcionar legal aqui, beleza? Na fonte desse equipamento não, de todos os amplificadores da banda. Todos eles trabalham com a mesma linha. Esse MOSFET aqui é um pouco diferente desse, porque esse aqui é mais antigo o lote e esse é mais atual, mas é o original, IRFB 3207. Vamos alimentar esse bicho aqui e colocar fogo nele. Vamos ver o que vai dar. Só conferir aqui. Ver se tá ok essa trilha aqui, se não tem nenhuma trilha dando curto. Vai ser só ligar e partir pro abraço. Vamos fazer o teste nele agora, ligando, né? Vamos ver como é que vai o comportamento dessa placa. Ligou. O LEDzinho tá aceso, LED power. Consumo de corrente 1.5 amperes. Equipamento super bom, viu, pessoal? Econômico. Muitíssimo bem nesse equipamento. Deixa eu verificar aqui a voltagem aqui nos gates. Já está aberto o pulso total. 5.9, tá ok. Então, tudo padrãozinho. Deixa eu verificar o outro lado que não danificou, mas ó, tá tudo padrão. 5.9 volts. Para confirmar o reparo. Deixa eu verificar a frequência dele aqui. 24 kHz nos MOSFETs, é a fonte mesmo, depois dela aberta é isso, tá ok. 24 kHz. O amplificador também já está funcionando. Deixa eu verificar aqui a frequência dos MOSFETs. 247 kHz. 247. Ok. Já está funcionando esse amplificador. Já está funcionando já. Vou colocar um áudio aqui pra gente confirmar o serviço, né? Deixa eu colocar um áudio aqui. Mas já está funcionando. Ligar aqui e colocar um áudio pra gente verificar o comportamento dele. Já está funcionando. Então, o que causou o defeito desse equipamento foi água que caiu na placa. Agora eu vou fazer uma limpeza ali no dissipador. Limpar todo o dissipador, montar, colocar um lacre e liberar o equipamento para o cliente, ó. Um reparo, vocês viram aqui por baixo não teve muita mudança, queimou muita placa aqui, mas está perfeito o serviço. Fizemos um ajeito aqui nos resistores de gate, mas está bem firme.
não quebra, não vai danificar. O equipamento já está pronto. Aqui a gente recupera na eletrônica Novo Som aqui a gente recupera aí 99% de equipamento. Ou seja, nesse estado aqui, dependendo do lugar que o cliente for levar, iriam condenar a placa do equipamento dele. Até eu mesmo quase ia condenando a placa, mas quando eu olhei o estado, que estava todo novinho, tudo bom, só tinha danificado aqui 3 MOSFET, a linha aqui e as trilhas aqui. Mesmo se ela tivesse até furado a placa nessa região só, dava pra gente restaurar ela, montar os 3 MOSFETs aqui e fazer funcionar. Entendeu? Obrigado a você que nos segue aqui no nosso canal do Instagram, que acompanha aqui os nossos vídeos, nosso trabalho. Dá aquele likezinho, aquela moralzinha pra gente aí. Pra gente tá sempre postando vídeos aí com dicas como essa e outras melhores que virão aí. Muito obrigado você que faz parte aqui do nosso canal e assiste os nossos vídeos. Nos dá essa audiência aí. Só recapitulando, aqui é um Banda Ace 2500. Queimou aqui o estágio de fonte. Não danificou o 4427, não danificou o micro, por sorte do cliente, que geralmente isso acontece. Danifica, não danificou. Danificou a placa, nós restauramos e já está funcionando. Beleza? Agradeço a você mesmo aí por assistir os nossos vídeos. Eletrônica Novo Som.